Brasília, José Maria Trindade conectado com a gente ao vivo. Zé, seja muito bem-vindo. Uma ótima noite a você. Jair Bolsonaro dizendo que plantou sementes e que há figuras que poderão conduzir o país caso ele não possa disputar as eleições em 2026. Dá para dizer que Tarcísio e Caiado são os preferidos dele? É, esse é o grande debate para 2026, né? Como vai ficar essa disputa? Muitos olham de uma maneira positiva, né? A possibilidade de uma renovação na política ali. Muito boa noite, Daniel. Boa noite, Mota. Boa noite, Beraldo. E boa noite a você, que sempre está aqui nos pingos dos is, e isto, para nós, é muito importante. Olha, o grande debate, a discussão que a gente vê aqui em Brasília é sobre 2026 e como se dará essa disputa. Os grupos continuam ali firmes, né? as últimas pesquisas mostram que não houve dissipação daqueles grupos de um lado que apoiou o ex-presidente Jair Bolsonaro e do outro lado que apoiou o presidente Lula. Né? É, são dois grupos que continuam, todas as pesquisas mostram isso, continuam fortes. E ali tem o meio, que é o centro, centro-direita e centro-esquerda, que é o grupo que pode mover para um lado e para outro. E tradicionalmente a política brasileira foi assim. No caso do ex-presidente Jair Bolsonaro, ele está inelegível. São duas condenações no Tribunal Superior Eleitoral. Se fala por aqui o seguinte: que só Peru é que morre de véspera. Ou seja, alguns apostam em possibilidade de uma reversão, não sei como, né, para 2026 e Jair Bolsonaro seria o candidato. E há outros dizem que não e que o momento é de escolher alguém que possa reunir esse grupo e ganhar apoio do centro. E aí existem vários nomes, mas os principais colocados até agora é o governador de Minas, Romeu Zema, não por essa ordem, né? só os nomes. É o governador de Goiás, Ronaldo Caiado, que foi reeleito, está agora no segundo mandato, e o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas. São os nomes. O preferido de longe é o governador de São Paulo. Mas há aquela desconfiança de que ele não vá se desincompatibilizar do cargo de governador. E, e lançar-se como candidato à presidência da República. E deputados e tal que conversam com ele me dizem que ele desconversa, que quando toca nesse assunto ele fala: olha, eu sou candidato a ser governador de São Paulo. Diz que é uma, uma resposta padrão. E, e, e ficar aqui, esse é meu compromisso. Mas até 2026 isso também pode mudar. É muito importante essa fala hoje do ex-presidente Jair Bolsonaro, que muitos dizem que ele não iria apoiar ninguém. Não iria é, é, se dar, dar força a, a alguém que poderia, no futuro, ser um, um, um adversário dele, né? estratégia de política. Mas ele, falando assim, indica que, se houver a escolha de um nome ali, consenso, ele vai junto e vai apoiar o candidato.